Boa noite de novo. Rodrigo pediu para avisar que já estou no ar. Da 614 até a 628, vocês vão conseguindo seguir aí a pergunta e resposta na frente e verso, porque aí quando eu passear a falar uma coisa de outra, vocês vão ter mais ou menos ideia se eu não estiver seguindo e lendo e perguntando e fazendo a leitura inteirinha de cada uma das partes. Eu deixei para fazer a última, de preferência as duas últimas, se o tempo permitir, para fazer as duas últimas junto com vocês. Mas se não, vocês já têm o material todo na mão para seguir, por favor. Muito obrigada. Vamos lá. Aprendi que esse tal do Livro dos Espíritos aqui, quando a Beth e a Bia Novaes trazem aqui os livros e falam do Pentateuco da Doutrina, eu aprendi que aqui, os cinco livros da Doutrina, aqui está o Livro dos Espíritos, com as partes dele. Aí ele tem aquela primeira parte que a gente já comentou durante bastante tempo aqui, programadamente, paulatinamente e na sequência. Quando era na primeira parte, nós falávamos das causas primárias, nós falávamos das provas da existência de Deus, das provas da existência dos espíritos, falamos das propriedades da matéria, falamos da criação, falamos do princípio vital. E essa... Opa, desculpe, me deu um minutinho. E essa primeira parte deu origem a um outro livro desses cinco, que é a Gênese. A segunda parte, que nós também fizemos um estudo ordenado e seguido aqui, ponto a ponto, foi quando a gente falou do perispírito, da encarnação, nós falamos das escolhas das provas, das metades eternas, das missões dos espíritos. E dessa segunda parte aqui saiu outro livro, Livro dos Espíritos. A terceira parte nós vamos começar hoje. Ela trará o ser humano e as suas relações com Deus, e o ser humano e as suas relações com os demais seres humanos, os demais homens. Ela vai trazer as regras da vida do corpo, regras da vida da alma, ela vai falar das leis morais. E essa terceira parte vai andar junto, ela vai andar paralelamente com essa terceira parte do Livro dos Espíritos, tá? Ela vai andar paralelamente com tudo que está escrito dentro do Evangelho. E lá se abre. E depois a última parte que sobra vai ser a quarta parte, quando um dia chegarmos na última parte do Livro dos Espíritos, sobre as almas e os seus problemas. E Ascensões, que deu origem ao livro O Céu e o Inferno. É quase que assim. Vai ser a última parte do estudo do Livro dos Espíritos quando a gente tivermos um dia. Então vamos voltar aqui para essas partes concernentes à terceira parte desse livro, que está aí para vocês a partir da questão 614. Onde começam as perguntas. Iniciando essa parte terceira, que nós vamos falar das leis de Deus, e sendo leis, elas são um conjunto de normas, as coisas que a gente já conhece. A gente já conhece no mundo dos homens, no mundo dos humanos, onde conforme a gente vai evoluindo, conforme a sociedade vai mudando, conforme a ciência vai melhorando, as leis vão
aumentando, se adaptando, se modernizando, elas vão evoluindo também. As de Deus, não. Era de um jeito, continua do mesmo jeito e vai continuar sempre do mesmo jeito. Ela é imutável. Ninguém vai pôr PEC nelas, né? Projeto de emenda, alteração, votação, não vai mudar, não precisa mudar, já está pronta, é perfeita. Então, é perfeita e está dentro de nós, então a natureza seria perfeita. Por isso que quando a gente lê que conforme a gente vai se afastando da lei divina, que é a lei natural, a gente vai acarretando mais problemas e se distanciando da felicidade e sendo um pouco mais infeliz e mais infeliz. E quando a gente começa a procurar mais, entender mais, a gente consegue se sentir mais feliz. É a única que é capaz de trazer a felicidade, porque ela rege todas as outras coisas da natureza. Essa lei natural, quando a gente pensa como ela é e as características que tem, como é que a gente reconhece, e vê que ela é completamente necessária para a nossa felicidade, é uma felicidade relativa. Essa felicidade é a felicidade que os espíritos trazem. Numa outra questão, que é a 923, é a felicidade possível para o nosso momento evolutivo. Não é a felicidade, porque senão a felicidade que eu penso é diferente da que ela pensa. Todos nós, os seres, as criaturas, nós temos o nosso momento evolutivo e para cada um é um tipo de felicidade possível naquilo. É dessa felicidade que os espíritos tratam. É essa felicidade que eles garantem que você vai ter. E elas são em duas áreas, posso dizer assim. A moral e a material. A área material, felicidade da área material. Bom, é o tudo. O tudo para mim também pode ser diferente do tudo para ele, para ela, para ele. Os espíritos e a oração também sempre ensinou que na parte material ela é a posse, a felicidade é a posse do necessário. Aí vocês lembram, né? Acho que as primeiras coisas que a gente aprende é rezar, né? Pai Nosso. Olha só o que tem. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, ou seja, ali é a mesma, não muda. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. É a nossa súplica para receber todos os dias exatamente o necessário, para você ter a posse do necessário, não mais. É aquilo que é para pedir, já está sendo pedido. É bem resumidinho, mas é bem eficiente a reza, a minha oração. E na parte da moral, essa na parte material, né? O que é que nós podemos querer e vamos conseguir. Na parte do conseguir moral, da felicidade moral, ela vai abraçar tudo que é da nossa consciência tranquila, da nossa consciência calma, tranquila e da fé no futuro. Fé que vai impedir da gente ter angústia. A fé no futuro que a gente vai sentir, sim, correria, estresse, bastante coisa para fazer, isso é o nosso progresso. Não a angústia da incerteza. É o bastante a fazer, mas com a fé. Isso é o que a gente pode aspirar para a parte moral nesse quesito.
tem. Se a gente consegue ter mais uma ilustração para eles não terem sono, pode não ser o que eu tô falando, mas vai mais pertence. Mas eu resumi bem. Obrigada. Melhor, tudo que ajuda o meu óculos melhor. Melhor assim. Obrigada. Então, falando da lei, ainda. Nas leis humanas aqui dos homens, ou livros, ou quaisquer que sejam, se a gente parar para ler, para examinar, para estudar o conteúdo, você pode não ter ido ainda embaixo quem escreveu, mas não vai ser muito difícil identificar. E mesmo que a gente não identifique, depois de estudar aquilo, tudo aquilo, a gente vai ter mais ou menos uma ideia de quem é que escreveu, como é aquela pessoa, que caráter tem, presta, não presta, presta mais, presta menos. Dá para perceber. Então, é o cara, dono daquela obra, que ele bate um carimbo ali, a marca dele está naquela obra. E o que o Livro dos Espíritos traz para a gente é que é a mesma coisa nessa lei natural e universal. O carinho do Criador está ali, está na lei. Ela é a marca de Deus, ela é a marca de Jesus. Ele está... para a gente saber, ou tentar saber, como ele é, ou seria, ou pensaria, ou julgaria, ou... basta estudar a lei, porque ela tem essa característica de trazer nela a marca dele, de quem fez. Então, se ele é perfeito, infinitamente bondoso, caridoso, paciencioso e justo para todo mundo, a lei dele é igual, é ele, é o reflexo dele. Então a lei dele também é justa para todo mundo, infinitamente bondosa, caridosa e etc. Que é atemporal e para a eternidade, já falei. E não queria tocar nessa parte, mas vou tocar, já que está aqui. A justiça da reencarnação, aliás, ela se pauta na necessidade que nós, os seres humanos, temos de entender a lei de Deus. É por isso que, quando a gente observa os túmulos da reencarnação, dezenas e centenas, a gente acaba por encontrar essa lei presente, essa lei de justiça presente. Eu não vou aprofundar isso, porque a lei de justiça vai ser para daqui muitas, muitas semanas, não, na divisão correta aqui dos tomos, mas essa parte me veio a ideia. E não é uma ideia que foi inventada no Livro dos Espíritos ou algum outro do Pentateuco, como as meninas trazem. Essa ideia acabei descobrindo também. Foi bom estudar isso, viu? Porque eu acabei descobrindo que essa ideia vinha do século XVI, da tal da Idade da Razão, que a gente estudava na escola, com um tal de filósofo francês lá, Descartes, Renan Descartes, que falou, ele não leu, né? Então, se ele tiver errado, vocês rezam, chamam ele na xincha, não comigo. Ele falou: a ideia de Deus, querendo dizer a consciência, ter consciência que tem superior a você, não é você que é o tops. Tem mais gente lá. Então, a ideia de Deus, ela está impressa no ser humano, assim como uma marca do obreiro na sua obra. E, sabe, nesse século não tinha tido Allan Kardec ainda, não tinha tido análise científica compilada certinho dos fatos espirituais, perguntas e respostas, não tinha nada. A ciência já começava a beber nesse copo, né? Primeiro golinho ficava todo mundo ateu,
E depois ia continuando a tomar o copo, continuando. Quando chegava no fim do copo, tava Deus lá. Olha. Mas foi bem bom. Esse estudo muito bom. Voltando agora para parte de vocês no 614, ainda. Essa lei natural de que fala essa primeira pergunta que vocês têm nas mãos, ela é a que indica para cada um de nós o que a gente deve fazer, o que não deve e como deve viver. É por isso que eu falei que a gente vai se afastando e vai ficando mais infeliz, né? Mas sabe, dependendo dos nossos sentimentos, do que a gente pensa, do que a gente sente mesmo por dentro, intuitivamente a gente já conhece essas leis. Elas não estão escritas assim, primeiro numa Bíblia bem velhinha, depois numa Bíblia mais novinha, depois no Alcorão, ou vice-versa, ou no Torá. Elas já vieram com a gente, esse conhecimento. Buscar esse conhecimento, quando Jesus falou, batei e a porta abrir-se, como é que abrir-se-vos-á. Abrir-se-vos-á é, as portas se abrirão para você que bater. Se eu não bater, para mim não vai abrir. Ela bateu, abriu a porta para ela. Abriu a porta? O abrir, o que se abre aqui são os caminhos. Os caminhos de conhecer todas as leis da criação. É só quando a gente procura que a gente entende isso. E esse bater é bater nas portas espirituais. Por isso que é esse o caminho que a gente procura encontrar. Bater na porta espiritual é procurar, perguntar com vontade de aprender. Querendo aprender, querendo interiorizar e colocar em prática todos os dias. Procurar com o esforço todos os dias de entender e de no dia seguinte entender um pouco mais. E no próximo desafio, quando a gente despencar e tiver que levantar de novo, entender um pouco mais. Isso é que é bater na porta, mas bater as portas espirituais. Na 615, vocês também podem seguir, eu só ressaltei nessa, uma coisa eu já falei, que a lei eterna não muda com as mudanças humanas, mas o que se passa diante dessa lei eterna e imutável é a nossa evolução, é o nosso despertamento espiritual, não é o nosso espírito ali e a lei se alterando e se evoluindo porque o nosso espírito está presente. A lei é fixa e o nosso espírito vai se transformando e evoluindo na presença dela, porque ela sempre foi a mesma. É a evolução, o crescimento é nosso. Ou seja, o despertamento espiritual, não é que o espírito muda, ele evolui despertando. Na 616, eu ressaltei para que nós não nos preocupemos com a vida, porque ela já é perfeita. Porque o que a gente acha que está errado, é imperfeito, é uma imperfeição que está dentro de nós. Então, se o reino de Deus está em nós e o reino de Deus é perfeito, e eu acabei de falar que a imperfeição que eu estou vendo está em mim, mas em mim está o reino de Deus. O reino de Deus é perfeito, porque Deus é perfeito. Então, da onde vem isso? Como cabe perfeição e imperfeição num serzinho só?
a imperfeição não está no nosso espírito, não está na parte conectada com Deus. A imperfeição está na mente. A imperfeição é a desarmonia na nossa mente humana. Em desarmonia, cria um estado de imperfeição. Esse é o nosso sofrimento. Essa é a imperfeição que a gente projeta na vida e vê o defeito da vida. É por isso que a nossa parte é imperfeita. Da 617, eu ressaltei que nós vivemos e sentimos a vida terrena e espiritual. Entretanto, tem reencarnação entre uma e outra, e uma e outra. Tem muitas, certamente, né? Mas que o campo de iluminação vai se estendendo e mostrando esses princípios da libertação espiritual que a pergunta anterior tinha mencionado e tinha trazido. Então, uma pergunta depois da outra, ele vai complementando. Se vocês tiverem minutos depois para reler o texto na íntegra que eu forneci para vocês, vocês vão ver. E na 618, porque são muitas, Beth, muitas, muitas. Eu quero deixar bastante tempo, pessoal. Destaquei que, como as leis universais são as mesmas, Deus é somente um para todas as humanidades. E que as leis se expressam em cada um dos mundos de acordo com a sua evolução espiritual. Nos diferentes mundos, então, não importando quão evoluído ou menos evoluído é aquele mundo, a lei que está lá é a mesma e o Deus que está lá é o mesmo. Apenas a expressão dessa lei divina é diferente para atender a evolução ou involução do mundo, no caso. Dentro dos vários mundos é a mesma lei. E para ficar mais... Eu não tenho um exemplozinho, para ficar mais palpável isso, da mesma lei em todos os mundos, não importa a diferença de evolução entre eles, o exemplinho é que Deus deixou aqui no nosso planeta, planeta Terra, todo o material bem bom, tudo que era preciso para o conforto de todas as criaturas. Bicho, não bicho, grande, pequeno, para tudo. Só uma criatura desfruta de tudo, desfruta do conforto, desfruta do abastecimento, desfruta, que é o ser humano, e é pelo uso da inteligência. Mas o prover foi completo e foi para tudo. E essa diferença entre o homem ser o único é porque os animais ainda não reconhecem a Deus exatamente igual o homem. O ser humano já reconhece a Deus. E isso leva para 619 do Deus Universal e da Lei Universal. Não me lembro qual é a pergunta da 619. Deixa eu ver. Conhecimento da lei. Se a todos os homens Deus deu os meios de conhecerem a sua lei. Sim, ele deu. Todos os homens, todos os seres humanos podem conhecer a lei de Deus. Nem todos vão compreender. E dentro da compreensão tem compreensões diferentes e em diferentes profundidades. Também vai depender da evolução espiritual de cada um dos seres.
A gente vai compreender à medida que a gente pode, à medida de que até nos vai ser permitido. Mas o avanço dos conhecimentos depende de cada um desses seres e dos seres nós, né, divulgarem essa lei. Dessa divulgação conjunta é que os conhecimentos se avançam em todas as áreas, tanto da ciência quanto do espiritismo. E... Deise, posso mudar, por gentileza? Na 620, que vai tratar também da consciência, ela faz uma pergunta para se a alma, o espírito, ele entenderia melhor as leis de Deus antes de ele ter encarnado de novo do que quando ele está aqui encarnado. E que a gente muitas outras vezes, em outras horas, já debateu um pouco essa resposta, dizendo que sim e que é diferente, mas de acordo com o grau de perfeição que o espírito tem atingido, é o quanto ele vai compreender essa lei, que é igual ao da 619 que eu já tinha falado, mas ele é levado e ele é acordado, o homem, nosso ser humano, pela consciência. Só que a consciência só acusa que tem um problema ali depois que a gente errou. Depois que você falou mal, ou depois que você mentiu, ou depois que você fez qualquer coisa que a tua consciência está te chamando. Para uns pode ser cortar o outro no trânsito, para outros pode ser ter faltado no evangelho do lar naquela semana, para outros foi qualquer coisa que você faça, que a sua consciência, ou outros pode ser que podia ter tido mais paciência, mas como não está precisando de nenhum favor, então não teve paciência com aquela pessoa. Com a outra que está planejando um favor depois, certamente vai ter mais paciência. Enfim, seja lá o que for os pecados. 6. Quando a gente faz, a consciência só grita, só dói, só incomoda. Depois você errou. Então, a vigilância não ficou perfeita, porque a consciência é de cada um de nós, certo? É a sua consciência que está te julgando. Só que ela não fica lá te guiando antes, ela só julga você depois da falha, depois que você errou. Antes ela estava bem tranquilinha, não resolvia nada. Então como você vai parar de errar? Como você não vai perder a paciência com a pessoa que você se arrependeu no outro dia que você perdeu a paciência? Como você vai... Como? Se é porque a consciência para isso não presta, já viu, né? Com a razão. A razão que analisa antes da sua atitude. É pensar, gente. É só se cobrar mesmo. A dor de consciência não vem antes, ela vem depois. O que vem antes é você vigiar e se cobrar ali todo dia. Não esperar para a dor de consciência, porque it's a little too late, né? Então vou pular a 621 por razões óbvias, porque é só para perguntar onde está escrita a lei de Deus, que é na consciência. Na consciência. Essa que dói. E a 623 e a 624 são as que eu gostaria de fazer juntamente com vocês, porque agora vocês têm o escrito completo da 623, que é... Deise, posso mudar de novo, por favor? Que é o que... Hão pretendido instruir os homens na lei de Deus, os que hão pretendido instruir os homens na lei de Deus, não se têm enganado algumas vezes, fazendo-os transviar-se por meio de falsos princípios?
Isso aqui está perguntando, tanta gente que vem ensinar e vem dizer que é profeta e vem dizer que eu tenho a terceira revelação, eu tenho a melhor palavra, tudo com muito afeto do nome de Deus, já não levaram muita gente ao erro? Isso é errado, não é errado, é sempre certo? E a resposta é que certamente é um dado causa a que os homens se transviassem, aqueles que não eram inspirados por Deus e que por ambição tomaram sobre si um encargo que não lhes fora cometido. Ou seja, eles não eram enviados. Não era a missão deles fazer isso, mas a vaidade falou, né, gente? E nesse orgulho, nessa vaidade, para ter o status, para ter a importância, a pessoa sobe lá no púlpito, no rádio, no coreto, whatever, e aí vai fazendo os erros. Mas, ainda assim, Deus vê que algumas coisas eles até que conseguiram ensinar de vez em quando. Então, até isso se garimpa, até isso presta. A 600 e... Deixa de novo, por favor. Porque esse já foi faz tempo. Pode tentar a próxima. Vamos ver se tem mais. Já foi também. Obrigada. Obrigada, já foi também. Oba, estamos quase acabando. Também. Próximo. Obrigada. Ah, eu tinha falado que era a última, mas preciso fazer mais uma com vocês, que é a 627, para isso ficar pronto para a próxima vez do livro dos Espíritos. É porque ele pergunta para os Espíritos, será que os Espíritos têm mais alguma coisa para ensinar? Porque Jesus já ensinou as verdadeiras leis de Deus, então o que mais tem os Espíritos falarem? E a resposta da 627, para quem quiser acompanhar, trouxe que Jesus, ele empregava na sua linguagem alegorias e parábolas, porque ele falava de conformidade com os tempos e os lugares. Mas agora precisa ser uma linguagem mais inteligível para todo mundo. Então, é necessário que aquelas leis sejam explicadas e desenvolvidas pelos Espíritos. Tão poucos são os que as compreendem e ainda menos os que as praticam. Então, por isso, a nossa missão consiste em abrir os olhos e os ouvidos a todos, para confundir os orgulhosos e desmascarar os hipócritas, os que vestem a capa da virtude e da religião, a fim de ocultarem suas torpezas. O ensino dos Espíritos tem que ser claro e sem equívocos, para que ninguém possa pretextar a ignorância e para que todos o possam julgar e apreciar com a razão. Estamos incumbidos de preparar o reino do bem que Jesus anunciou. Daí a necessidade de que a ninguém seja possível interpretar a lei de Deus ao sabor de suas paixões, nem falsear o sentido de uma lei toda de amor e de caridade. Muito bem. Deixa eu ver só se tem mais algum, porque eu não me lembro mais. Só isso. Perfeito, perfeito. Era o do último mesmo, que eu resumi aí. Vai ficar aberto para vocês, se quiserem comentar, trazer exemplos da vida, fazer pergunta, debater. Os brilhantes não estão. Todos faltaram. Eu acho que a gente vai acabar cedo e vai tomar água benta ali na salinha. Não chamem. Mas eu acabei. Muito obrigada pela paciência. Tá?
obrigado. Tá feito. Eu vou até me sentar, porque eu acho que... Eu posso fazer um comentário só? Vou adorar. Ó, deixei sobrando tempo. É, teve uma parte lá que você falou a respeito da, desse conflito, que fica a questão de se a gente tem as leis dentro da gente e é perfeito, como que a gente acaba sendo imperfeito, que fica aquele conflito, né, que era pra gente ser perfeito, e aí você falou da questão da mente. E eu achei muito interessante, porque um tempo atrás eu estava assistindo uma palestra e é inclusive um espírito, né, que estava falando isso. De que a nossa mente, no caso, estando encarnado, né, principalmente, seria o nosso maior desafio aqui na Terra. Porque ela sempre fica nos... eu até notei aqui, porque não ficou vindo, porque ela acaba tentando nos afastar meio que de Deus, nos deixando um pouco confuso. Então, às vezes, você, quando você está ligado com Deus, quando você está... em oração, quando você está de bem com você mesmo, você tem uma ideia fixa dentro de você. Mas basta alguém, às vezes, fazer um questionamento que já, às vezes, vai tudo por água abaixo, né? E a gente já começa, ai meu Deus, mas será? Poxa, mas eu estava pensando, eu estava tão certo aquilo, eu estava tão feliz, mas alguém te olhou atravessado, falou qualquer coisa e já te, né, desmorona. E aí ele fala assim, que a gente, para tentar lidar com isso, lidar com essa coisa da mente, que é muito traiçoeira, que a gente devia de sempre... Tipo assim, ter um objetivo, se perguntar o que, que eu quero pra mim. E no caso ele usou assim a questão da felicidade. Então, o que eu quero é ser feliz. E aí tudo que te fizesse infeliz você tinha que deixar de lado. Daí ele usou, sei lá, exemplo, eu vou a algum lugar, alguma palestra, por exemplo, e encontro com alguém que esbarra em mim, ou me agride, ou faz alguma coisa. Naquele momento, às vezes, vem aquele sentimento ruim dentro da gente, a gente quer, às vezes, responder, ou quer brigar e tal, e aí ele fala que nesse momento a gente tem que trazer esse objetivo. Ah, mas eu não falei que o meu objetivo maior era ser feliz? Eu brigar com essa pessoa, eu mudar a minha energia, vai me fazer feliz? Não, não vai, então isso eu tenho que deixar de lado. Então, só que é tipo assim, o vigiar, né? Tem que estar sempre ali. Só que é como se tivesse que ser uma luzinha e você ter estabelecido com você mesmo essa mente. Então, se eu decidir que eu estou bem hoje, qualquer coisa que vá mudar aquilo, eu já tenho... Opa, não, mas peraí. Isso não está fora, totalmente fora do meu objetivo. Então, eu não quero para mim, não é ir para esse lado que eu vou olhar. E eu achei interessante que você trouxe essa mesma ideia. E no caso, isso que eu ouvi era como se fosse uma solução, sim, né? Uma ajuda, tá, uma dica, uma ferramenta para a gente trabalhar essa questão que acaba sendo difícil mesmo. Se está tudo certo, tudo perfeito, por que que às vezes a gente fica enrolado? E realmente, eu penso também que é a nossa mente, aqueles monte de pensamentos que ficam vindo, nossos e dos nossos amigos. Não é à toa, e acabam... a discussão de todo mundo sempre tem orar e vigiar. Orar a gente vai com prazer fazer. Vigiar é um espeto para fazer todo dia, o dia inteiro. Teve na sua, na dela. Toda vez a gente está em cima desse tópico, porque orar e vigiar é. Quanto mais a gente olha para dentro de si, que é para onde está a lei, onde está a regra. Mais você está conseguindo fazer o vigiar. E quanto mais você está fazendo o vigiar, mais você vê cada vez que você tropeça, erra, pensou que não devia, julgou, já está querendo que a sua opinião seja melhor. Então você já está julgando. Então, e a gente começa a despertar para isso quando a gente começa a olhar para. Né? E ela me ensinou isso. Pra dentro, pra gente. Então, eu concordo. Deve ser. É o mais difícil. É o mais difícil. Você viu nesse exemplo? Eu vi há um tempo um outro exemplo. Pra quem gosta desse aqui, né? Que eu acho que deve funcionar muito bem e economiza e tudo.
que foi um exemplo com números, com cifras, com dinheiro. Então, todo mundo deve ter visto, né? Todo mundo acho que lembra, circulou nas redes aí um cara que falou: escuta, se você, por qualquer motivo, você perde ou levam de você, ou roubam de você, ou te dão um troco a menos em 10 reais, ou 10 dólares para ficar bastante dinheiro, né? Que agora tá bastante mais dinheiro, ou 10 dólares. Você gastaria 30 mil, você gastaria 30 mil e não sei quantos, né, para ter aquele 10 de novo, para conseguir aquilo de volta? Você gastaria? Ou você deixaria, vou eu me ficar com meus 30 e tantos mil dólares, vou assimilar, digerir a perda daqueles lá, daqueles 10 anos lá. Foi, já era. O que cada um faria? E aí veio o mesmo cara fazendo: olha, isso aqui é o número de segundos que uma desavença te custa. 10 segundos, mais ou menos. Tá de boca com ele. E o resto são todos os outros segundos que você teria naquele dia todo e que você joga no vaso sanitário da descarga por causa daqueles 10 segundos. Você jogou tudo aquele fora. Em vez de só perder aqueles e ficar com o resto. Que é exatamente o que você falou desse seu. A mesma coisa, mesma origem. Diferentes modos da gente tentar vigiar, né? Um vai vigiar por aqui, outro vai vigiar pela carteira. Mas vigiem, tá?